Sim, você venceu uma importante hoje. Eu devo a minha vida a você. Dessa forma. Eu te causei tanta dor. Coloquei você numa situação terrível. Sinto muito por isso, Freya. Também queria acabar com a guerra. Eu sei, mas mesmo assim prometo ser melhor. Vou fazer tudo o que você pedir. Minha dívida com você é eterna. Obrigada. Mesmo que você não consiga deixar de ser um sabichão irritante. Receio que nunca saberei como não... Era assim, Majestade. Thank you.
flechas encantadas não vão contra
Já era. Certa vez ouvi de um homem arrogante que não se pode mudar o passado. Só como ele nos mudou. Eu acho que ele estava certo. Faz tempo que não vi. Um confidente. O deus das poucas palavras estaria disposto a me ouvir de vez em quando? Sempre que quiser. O que foi, Mimir? Nada, bicho. É que você já teve momentos em que quis voltar atrás, reescrever o passado, tomar decisões diferentes. Viajar no tempo dá mais trabalho do que você imagina. Ah, tem razão. Você diz metaforicamente, né? Não. Claro que não.